Salve, salve galera, Raiza Game na área com mais um vídeo aí pra vocês. É, amigão, chegou, hein? Lançamento aí da pré-venda da Scania 142 aí do nosso amigo Romário Cardoso, isso mesmo aí. Depois da 113, agora ele tá trazendo aí a 142 aí, no mesmo estilo, vai vir com os mesmos opcionais ali, skin edit. Cara, muito top, hein? Seguinte. Inicia a pré-venda do molde aí no dia de hoje, beleza? A pré-venda do caminhão vai até o dia 24. Até o dia 23 ela vai estar custando R$ 25 e a partir do dia 24 passa a custar 29, seguindo a mesma linha ali de preço da 113 bicudona. Belezinha? Galera, essa 142 frontal aí vai vir com os mesmos opcionais, a mesma linha de opcionais ali da 113 bicuda que o Romário já vende aí. Na descrição do vídeo vai estar o link de compra do caminhão e direcionado para o Mercado Pago. Quem for comprar o molde aí, galera, presta atenção, compra usando o e-mail do Gmail, beleza? A hora que você for colocar o e-mail de compra lá, coloca do Gmail, porque o molde é enviado pelo Google Drive. Na descrição do vídeo também vai estar o e-mail de contato aí do Romário Cardoso, que é o e-mail aí do projeto 113, tá? É só mandar mensagem para ele lá que ele responde na hora, é rapidão aí nas respostas, beleza? Galera, quando o jogo for para 1.41, o Romário vai estar adicionando um implemento aí nessa Scania, então vai vir um reboque, beleza? Então fica ligado nisso aí também. Então, recapitulando, o molde começa a pré-venda dele hoje e tem algo bem bacana aí. Quem adquiriu o caminhão aí hoje, amanhã e tal, a partir de hoje, às 23 horas, o Romário já vai começar a enviar aí um beta da Scania para a galera que comprar. Então, se você comprar o molde hoje, a partir das 23 horas, você já vai receber um beta aí para você poder já ir testando o molde. E no dia 24 sai a versão final do caminhão aí, da mesma forma que ele fez lá com a 113 bicuda. Fechou? Galera, seguinte, vamos puxar aqui então o menu, vamos ver aqui como que já tá ficando a Scania, lembrando que essa versão que eu tô não é a versão final do molde ainda, então pode haver mudanças. Então bora lá então, tem várias cabines aqui, lembrando, seguindo o mesmo padrão lá da Scania 113 bicudona aí, a lateral aqui, ó, o vidro do passageiro e do motorista muda de cor de acordo com a cabine que você escolhe aqui, né? E aqui no caso também tem a opção do teto top line e o teto baixo. Aí vocês vão ter aqui os opcionais de chassi, lembrando aí que tem suspensão a ar aí pra galera que gosta em alguns chassis, né? Eu não sou muito fã, mas tá aí pra galera que gosta. Tem alguns motores, transmissões, interiorzão aí, tem dois opcionais de volante. Pinturas, galera, estão todas funcionando aí de boa. Provavelmente vai estar vindo skin edit também, né? Porque se ela vai seguir a mesma linha de opcionais lá da 113 bicuda, vai ter skin edit. Para-choque de ferro, para-choque de fibra. Tem alguns opcionais de antena PX aqui. São vários opcionais aqui, ó. Vou colocar a trocada ali mesmo para vocês darem uma olhada. Bem show. Aqui vocês têm opcionais das faixas, o para-sol, climatizador, defletor, o acabamento ali da cabine ali da carenagem, vários opcionais de escapamento, inclusive aquelas duas ponteironas top ali, tanque. Lembrando que vai ter mais opcionais no molde até o seu lançamento final aí, tá? Ela vai seguir a mesma linha de acessórios lá da 113 bicuda. Lembrando, eu vou estar deixando aí na descrição do vídeo o link aí também de compra da 113 bicuda para quem se interessar. E também, né, tem o e-mail de contato do Romário Cardoso aí. Para-lamas, lameiro, o tanque ali, né, mano? Pra galera da caçamba e pra galera do silo e o normal. E aqui no interior você tem dois opcionais de volante. Então é isso aí. Basicamente, até o momento ela tá dessa forma. Isso aqui é só um beta, como eu disse. Não é a versão final do molde ainda, tá? Então, a galera que já tá ligada aí, né, mano? Eu divulguei lá a outra 113 do Romário. Conheço o Romário há bastante tempo no TS2, então por isso que eu tô divulgando o trampo dele aí. E é aquilo aí, galera. Quem quiser adquirir o molde, vai estar na descrição do vídeo aí o link de compra direcionado para o Mercado Pago. Lembrando, o molde está custando R$ 25 até o dia 23. A partir do dia 24 passa a custar R$ 29. Quem comprar o caminhão hoje aí já recebe aí um beta do molde, já vai poder ir jogando com o caminhão aí até sair a versão final, que vai ser no dia 24, beleza? E na 1.41, esse molde vai receber um implemento, vai vir um reboque aí para ele também, beleza? Então é isso aí, mandar um salve lá pro Romário, agradecer a confiança mais uma vez aí no canal para estar divulgando o trampo dele aí. A galera que for adquirir o molde, qualquer dúvida, é só chamar o Romário lá no e-mail, eu vou estar deixando o link na descrição do vídeo aí, beleza? Então é isso aí, galera. Esse reboque que está engatado na 113 aí vai ser no reboque da equipe RC Shop. Eu usei aqui o mapa RC Brasil para gravar o vídeo. Raiz Gamer, valeu. Tamo junto e eu fui. Tchau. Valeu. Falou.